menos. E os amigos que andam aqui, passou Chris Rise que vos fala na volta do canal, senhoras e senhores. Eu falei que ia demorar um pouquinho, mas cá estamos, cá voltamos. Voltamos agora para fazer uma viagem, a primeira grande viagem com a Dyna, com a M. Sim, eu já coloquei o nome dela, M. Tô aqui para mostrar um pouquinho de como eu me organizo para a viagem. Como que fica aí uma dica também para vocês se organizarem. Como vocês estão vendo aqui, tá cheio de coisa, cara. Ali em cima tem parada também, porra, cheio de coisa. Vamos começar a arrumar a moto? Primeiro de tudo, o que é que eu conferi na moto? Óleos. Confere na tua moto se os óleos estão em dia, se não tá na hora de trocar, se eles estão no nível. Na Dyna é facinho de trocar, é só olhar aqui, ver se tá tudo certo. Coloquei de volta, tá bem presinho, não vou tirar de novo porque eu já conferi. Segunda coisa, abastece a moto. Não sai com a porra da moto desabastecida. Porque tem gente que fala, ah não, eu vou rodar uns 50 km e tentar o posto, aí eu paro. Pô, cara, tu vai atrasar o bonde inteiro, velho. Se você tiver sozinho, beleza, faz. Mas, na moral, pega e abastece a moto antes, que daí você vai poder rodar um monte até precisar parar, morou? Terceira coisa, calibragem dos pneus. A Dyna, pra quem não sabe, vai 40 libras no traseiro e 30 no dianteiro. Fui calibrar, não tinha nada, cara, tava muito pouco descalibrado os dois. Beleza, disso aqui da moto, conferi já, eu sei que tá com os óleos em dia. Já conferi o fluido de freio, tá novo. O ajuste da embreagem tá tudo certinho, tudo beleza. O fob tá com a pilha trocada, os fusíveis estão inteiros, a bateria tá ótima. Então, a moto tá pronta pra viajar. Pronta entre aspas. Por quê? Porque agora a gente vai começar a colocar as coisas nela. Precisa, né? Pra viajar precisamos de coisas. Mas pra vocês que não sabem, pra onde que vai ser a viagem dessa vez? Vai ser pro litoral de Santa Catarina mais uma vez. Mas não vai ser pra, sei lá, Balneário, Floripa. É, pelo momento que a gente tá, cara, eu acho de bom grado pegar e evitar esses lugares. Vocês estão ligados? Lugar com muita gente, estamos aí em tempo de então eu acho de bom senso viajar para lugares com menos movimento. Por exemplo, eu vou para Garopaba. Vou me acampar lá de novo num campo que eu conheço, que tem, cara, uma puta área aberta. Vai ser bem tranquilo de se acampar lá, afastado de todo mundo. Tem uma praia lá que é desertona, que eu adoro aquela praia. Dunas do Siriu. Pesquisa lá, praia irada. Enfim, eu vou para lá, vou passar uns dias e tá aqui as coisas que eu vou precisar. Começando, senhoras e senhores, pelo CC Bar. Vamos colocar esse CC Bar aqui, porque é nele que eu vou amarrar muita coisa na moto. Eu vou colocar ele e depois eu vou colocar essa solo bag, que a solo bag eu vou fixar no CC Bar mesmo, aqui na lateral, na outra lateral, na verdade. Eu não vou levar aquela ali porque, cara, eu já falei os meus motivos no último vídeo. Não vou levar aquela ali porque é complicado. Primeiro se abre aqui, deixa aberto os dois, tranquilo. Esse aqui ele é bem complicadinho de colocar, cara. Não é que ele é complicado, ele é chatinho. Dianteiro foi. Agora se liga porque que eu tô falando que ele é um pouquinho difícil de colocar. Porque tem que puxar as abinhas laterais aqui, tem que puxar pros dois lados. Então o que que eu faço? Seguro aqui nos piscas e dedão. Até ele fixar aqui na lateral. Eu acho que fixou. Foi aqui, aqui foi também e foi aqui. Show, abaixei ele e agora faz o quê? Dá umas porradas, porque afinal tem que ir. E pronto, empurrou um pra frente, empurrou outro pra frente, travou, travou. E amigos, tá preso, não vai pra lugar nenhum isso daqui. Cara, CC Bar removível é uma beleza, olha isso daqui. Já tá o CC Bar na moto e quando eu não quero, tiro, fica o visual clean dela que eu gosto tanto. Mas agora, o que que eu quero fazer? O que que eu quero fazer? Eu quero tirar essa almofada. Porque, cara, eu não vou levar ninguém. Eu não vou levar ninguém e tem alguns espaços aqui, caso vocês estão vendo aqui, aqui, aqui em cima. Aqui também libera mais espaço para eu amarrar os ganchinhos. Como eu estou sem chave de fenda, porque nessa aqui tem dois tipos de chave. Tem Philips aqui em cima e de fenda aqui embaixo. Estou sem chave de fenda, vou fazer o quê? Faquinha! Bora usar uma faquinha para tirar esses de fenda aqui. Eu já tinha dado uma frouxada neles antes também, então vai sair bem fácil. Pronto. Tirei a chapinha. Vamos deixar aqui do lado. E agora vamos pegar a Philips grande. Essa parte aqui vai tirar já tudo. Pronto, amigos. Tirou. Coisa linda. Agora eu consegui mais uns espaços aqui para amarrar a coisa. E é isso aí. Show. E aqui como é que eu faço? Eu apoio com o joelho aqui. Jogo aqui por cima. Essa primeira parte por aqui. É complicadinho só de colocar aqui e fazer passar nessa. Passou aqui. Passou aqui no outro buraco que tem aqui dentro. E deixa pré-travado aqui.
Não deixa totalmente no lugar, já deixa só aqui, ó. Pronto, segurou aqui, um no lugar. Agora vamos colocar o bem da frente, passou aqui. Isso aqui foi bem mais fácil, para ser sincero, foi muito mais fácil. Fechou, com os três aqui, agora sim eu posso começar a apertar eles. Esse aqui jogou bem para cima, puxou aqui, ajusta aqui atrás, puxa bem. Uma dica para travar esse daqui é deixar essa fita aqui bem para baixo aqui, não deixa ela torcida, porque ele corre o risco de soltar isso daqui. Então faz certinho, faz com paciência que dá tudo certo no final. Pronto, tá no lugar. Puxou para cá, depois termino de arrumar aqui. E o legal desse daqui é que não precisa do afastador de alforge, porque olha aqui, ó. Ele fica pegando aqui em cima do parafuso. O máximo que ele vai pegar é aqui. Ele nunca vai passar daqui e pegar na polia, por exemplo. Isso é muito bom, cara. Já não precisa do afastador de alforge. E eu acho que eu vou passar uma fita isolante nisso daqui, porque isso aqui eu acho que vai pegando. É capaz de pegar aqui e vai me incomodar. Eu vou passar depois uma fita isolante nisso. E o que, que eu vou levar ali? Vamos selecionar agora as coisas. Ferramentas, sempre bom. Chave Torx vou levar. Kit Allen vou levar também. Minha trava de disco vou levar. Chave da trava de disco. Deixa eu ver, faquinha não vai precisar. Chave do Paulo vou deixar aqui. Pilha reserva do FOB, bom levar. Chave Phillips. Essa chave 3, chave 10 não vou levar. Esses aqui nenhuma eu vou levar, porque não tá precisando, paquímetro também não. Onde é que tá aquele outro negocinho que eu queria levar, cara? Ah, tá aqui. Chave de fenda grande, isso aqui é bom. Eu só tô mostrando como que eu, o que que eu vou levar aqui, né? Porque depois eu vou pegar e vou organizar certinho. Eu tô fazendo agora só pro vídeo. Que aqui joga tudo aqui, pronto, fechou, tá no lugar. E outra coisa que eu vou levar, tem que levar sempre, roupa impermeável. Essa aqui é da Pantaneiro. Essa daqui é a de PVC. O ideal seria de nylon. A de nylon eu gosto mais. Mas essa aqui é o que tinha pra vender. Então, pra não ficar sem nada, vamos com essa aqui. E também aqui dentro tem umas polainas. Isso aqui depois eu vou colocar aqui. Vou arrumar certinho. Mas é isso aí. E aqui uma das partes mais importantes. A mala. A mochila eu vou deixar pra colocar depois. Porque eu lembrei que tem coisa que eu tenho que colocar aqui dentro. Mas a mala. Primeiro, eu sempre escolho um lado pra deixar pra cima. Que tem as minhas coisas. E o outro lado embaixo que não tem nada. E vamos lá. Seu lado com coisa. Esse cibar ele é meio baixinho, mas vai servir. E ó, eu ainda vou ganhar um encosto pras costas. É maravilha, coisa boa. E a mochila eu vou amarrar aqui atrás, cara. Olha que coisa linda, eu vou ganhar um encosto pras costas aqui. Maciozinho, que aqui tá cheio de roupa. E ainda vou conseguir colocar a mochila aqui, que beleza. E cara, aqui não tem segredo do como amarrar isso aqui, né. Pega os ganchinhos. Vou deixar os outros aqui perto, caso eu precise de mais de um. Girou pra cá. Aqui tá uma vez. Agora eu vou girar pro outro lado. Um outro desses aqui. Vou pegar esse daqui mesmo. Que daí se eu giro pra cá. Puxou, girou mais uma vez. E engatou. Claro que eu vou arrumar melhor isso aqui depois, mas basicamente é isso daqui. Aqui a mala já não sai voando. Aqui eu tenho um encostinho para as minhas costas, que dá de eu travar aqui o guidão na borboletinha, trava aqui, vai aqui, ó. Coisa linda, agora sim. E amigos, é isso daí. Não preciso de muito mais que isso para viajar de moto. E aqui tem mais duas dicas extras, que de duas é uma na real. A primeira, sempre deixa suas coisas prontas. Por exemplo, jaqueta, luva, o que precisar, deixa já à mão. Não sai de manhã quebrando tudo, procurando as coisas, que não vai dar bom. E, segundamente, carteira e documento da moto. Também deixa aqui a mão para não sair se quebrando de manhã, correndo para tudo que é lugar, procurando. E é isso aí, gurizada. Tá aqui, moto pronta para viajar, para pegar a estrada amanhã. Show de bola. Vamos com tudo amanhã pro litoral de Santa Catarina. Vou sair às 5 da manhã, pegar um trechinho de noite. Mas dá nada, vamos que vamos. Estrada tá aí. Destino é um detalhe, o que importa é o caminho. Então, rapaziada, como sempre, deixa um like aí no vídeo. Que eu não sei se é o certo de arrumar, eu não sei se é o errado. Mas é esse jeito que eu faço pra arrumar minhas coisas. E sempre deu certo até hoje, pra ser bem sincero. A quantidade de roupa aqui depende do quanto de dias que você vai ficar, né? Mas pra mim sempre serviu essa quantidade, tá bem de boa, beleza? Gurizada, então, como sempre, deixa o like no vídeo, se inscreve, me segue lá no Instagram, @ocriscosta.
Se quiser me mandar um dinheirinho no Pix, ô Cris Costa, também ali o Pix direitinho. Se quiser patrocinar um tanque de gasolina, se bem que pra essa viagem aqui já foi, né? Eu vou estar postando os vídeos, só que se quiser patrocinar pra uma próxima, aí é nóis. Rapaziada, fechou então? Até semana que vem, no próximo vídeo, iniciando a estrada para Santa Catarina. O início, cara, eu vou tocar tudo em um vídeo só. Vou colocar tudo em um vídeo, a minha passagem inteira por Santa Catarina. Tem esse suportezinho aqui que eu vou fazer umas imagens legais. Vai ter ali meu suporte de GPS. Vai ter muita coisa nessa moto, cara, para mostrar muita coisa, porque o estado de Santa Catarina é lindo para viajar. E vamos nessa, gurizada. Até semana que vem, um abraço e fui, rapaziada. Até mais!